desejo que vieram até mim. Pra mim. O contato do bruxo em Velen seria Hendrik, o espião do Imperador, trabalhando incógnito na terra destroçada pela guerra. A missão do agente, coletar informações sobre Ciri. Porém, Geralt alcançou Hendrik tarde demais. A caçada selvagem o pegara primeiro. Ele encontrou apenas o corpo do espião. Apesar disso, encontrou suas anotações. Nelas, o bruxo descobriu que Ciri esteve lá como convidada do general local, o Barão Sanguinário, e que havia duelado com uma bruxa. Toma lá, carpeado. Thank you.
devagar agora. Mais rápido! Ora, vamos! Vamos lá! Bem lento agora. Opa! Corra, carpeado! Vamos nessa!
Tem comida? Tô faminto feito um lobo. Já! Formem uma fileira. Merda! Nada bom. Vai fazer uma dancinha? Ele não vai aguentar! Alto lá! Quem vem aí? O barão está em casa? Não é da sua conta. Preciso falar com ele. Abra um portão. Sem chance. Ouvimos o que aconteceu na encruzilhada. Não podemos deixar um homem como você entrar aqui. Não vou entrar pela frente. Tenho que achar outro jeito. Vou procurar entre os aldeões. Talvez encontre um corajoso o suficiente para me ajudar. Thank you.
Olha só. Somente um velho cansado não entra em pânico e corre quando eu apareço. Saudações. Saudações a você. Os outros habitantes saíram correndo logo que me viram. Você não. Estão velhos demais para correr. Além do mais, o que você pode fazer comigo? Me matar? Vá em frente. Não tenho muito tempo de vida. Me machucar? Não funcionaria. A minha pele já está quebradiça. Você vive aqui há muito tempo? Desde que nasci. Acho que isso faz mais de 70 invernos. Você deve conhecer bem a área. Nada mal. Escute, tenho que entrar na fortaleza. Posso fazer isso sem passar pelo portão principal? Pode, mas poucos sabem o caminho. Se você fizesse uma humilde oferta de valor para este pobre homem, eu poderia indicar o caminho certo. Está só tentando ganhar algum dinheiro ou teria algum outro motivo para me ajudar? O que você fez na encruzilhada? É por isso que não deixam você entrar, não é? O taberneiro é o marido da minha irmã. Está bem. Não estou com vontade de discutir com os guardas. Há vários anos, quando o antigo Lorde ainda governava o Poleiro do Corvo, o filho do ferreiro desapareceu. Toda a vila saiu em busca dele, mas sem sorte. Finalmente, quando encontraram o garoto, ele tinha se afogado no rio. Trágico. Mas como isso me ajuda? Uns dias depois, uma velha mulher que serviu o Lorde encontrou o boné do garoto perto do poço do castelo. Então, ou ele o perdeu lá, ou ele caiu no poço. Muito inteligente. As pessoas construíram um altar onde encontraram o corpo do garoto. Noroeste daqui. Aposto que encontrará a entrada para uma passagem por perto. Obrigado. O caminho que corta a vila. Siga-o até a ponte. Depois disso, vire para a direita. Aí siga reto a vida toda até chegar a um cruzamento. Vire para a direita de novo. Depois siga o caminho subindo a colina. O altar vai estar lá em cima. Direita depois da ponte, depois direita de novo. Vou encontrar. Obrigado. Mais rápido! Bem lento agora. Opa!
Lá está o altar. A passagem deve estar por aqui. Vamos! Aí está. Devo estar perto.
Em Vizima, aqueles sim eram bailes. Estive em alguns, a minha Anne e eu. Ah, como dançamos e como giramos. Um, dois, três. Um, dois, três. Hey, hey! Chega. Não me importa como fará, mas as entregas deverão ser semanais. Não vais ficar para um chá? Não. Além do mais, você tem outro convidado. Ahá! O nosso defensor dos oprimidos. Saudações. As notícias viajam rápido. Com certeza. Quando soube que massacraste meus homens, pensei em mandar capturá-lo e enforcá-lo. Ou pelo menos chicoteá-lo. Mas aí eu pensei, é um sujeito durão. Se conseguiu vencer um monte de assassinos, ele poderia ser útil. Útil? Como? Esse é o espírito. Trabalharemos bem juntos. Posso até ver. Por aqui. Porém, é melhor te comportares dessa vez. Não esqueças que ainda tenho que decidir o que farei contigo. Que é o que farei depois que conversarmos. Sinta-se em casa. E agora? Onde foi que coloquei a maldita vodka? Ah, ali está. Uma dose. Por que não? Um homem do meu agrado. Com Foltesh morto e o paradeiro de Natalis desconhecido. Com quem diabos um temeriano leal pode beber hoje em dia? Consigo e com a sua companhia. Isso basta. Direto ao problema. Sou Philippe Stranger, embora os bundas moles daqui me chamem de Barão Sanguinário. Geralt, de Rivia. Os bundas moles me chamam de O Carniceiro de Blaviken. Eu sei quem és. A verdade seja dita, esse é o único motivo para estarmos conversando. Gostas daqui, de Velen? É um lugar agradável. Pântanos, auis, marismas por toda parte. Exatamente. Se alguém se perde por aqui... O que quer dizer com isso? Muitos perderam entes amados aqui. Alguns perderam esposas, outros filhas. Vamos ao ponto logo. Ciri, é por ela que veio, não é? Então ela esteve aqui. Ela apareceu aqui há um tempo, exausta, ferida e fedendo como um cão encharcado depois de uma caçada. Depois descobri que ela tinha vindo do pântano. Ela disse que alguns monstros da floresta atacaram antes que ela pudesse alcançar a vila. Sair deste lugar.
Ela precisa de ajuda. Pode descer. Olá. Você se perdeu? Acho que sim, um pouco. E você? Sim, mas só um pouco, como você. Isso quer dizer que... você sabe aonde ir? Não muito. Ainda não. Mas tenho certeza de que encontraremos uma saída se formos juntas. O que aconteceu com você? Isso? Não foi nada. Como você veio parar aqui? Meu pai me trouxe. Ele me disse para seguir a trilha de doces e comer tudo o que pudesse. Ele disse que esperaria. Então, comecei a descer pela trilha. Só que vi uma borboleta. Corri pra pegá-la e me perdi. Seu pai, por que ele falou para você seguir a trilha de doces? Você sabe? Porque não tínhamos nada para desjejuar. Não compreendo. Eu fui mal criada. Quebrei uma jarra e derrubei todo o nosso leite. Seus pais devem ter ficado bravos. A mamãe disse que eu devia levar uma surra. Mas o papai disse que isso não resolveria nada e que, de qualquer forma, são bocas demais para alimentar. Fazer com que eu seguisse a trilha de doces resolveria as coisas. Você e seu pai, quando vocês saíram de casa? Hoje de manhã. E o sol aqueceu seu rosto ou suas costas? Aqueceu minhas costas. Então precisamos ir para o leste. Vamos! Vou te levar até em casa e explicar para os seus pais que eles não devem perder os filhos na floresta. Não podemos ir para casa por causa do Rei dos Lobos e sua matilha. Não há reis entre os lobos. Tem, sim. E você já ouviu? Sim. Quer dizer, não. De trás de uma árvore, ele era gigante, com os olhos imensos e presas colossais. E era horrendo demais. Está vendo essa coisa nas minhas costas? Os lobos têm medo disso, assim como os reis. Vamos, eu te ajudo a subir. Ufa! Massacrado por alguma coisa com garras imensas.
ali. Espere aqui. Não se aproxime. Mas... Nada de discutir. Fique aqui. Preciso ver uma coisa. Inflamado, mas ainda úmido. Ele morreu há pouco tempo. Lábios separados e entreabertos. Foi mordido pela língua. Dor imensa antes da morte. O torso dele foi esmagado. É provável que as costelas tenham perfurado os pulmões. Alguma coisa o levantou e o jogou contra a árvore. Alguma coisa arrancou a perna dele. Não, parece ter sido mastigada. Eca! Que horrível! Fique ali e feche os olhos. O que é isso? A medula sumiu. Interessante. Vejamos. O fígado sumiu. Por que você está mexendo na barriga dele? Você se importa de conferir se seus cadarços estão amarrados? Parece que o Rei dos Lobos não é inventado. Tirando o fato de que ele é um lobisomem. O que aconteceu com ele? Ele sofreu uma queda. É claro. O Rei dos Lobos pegou ele. Onde é que as crianças ficaram tão inteligentes? O que vamos fazer quando o Rei dos Lobos encontrar a gente? Boa pergunta. Não tenho prata, mas sei preparar óleo para a lâmina. Óleo? Que nem aquele feito de couve? Não. Um óleo muito mais especial. Feito com sebo, acônito, pequena cicuta e fígado de lobo. O Rei dos Lobos sentirá uma dor horrível demais. Você é inteligente. Como sabe todas essas coisas? Seu pai te ensinou? Não foi meu pai. Foi meu tio. Tio Vesemir. Rápido! Certo, estou com tudo. Agora preciso achar um lugar onde possa acender uma fogueira e preparar o óleo em paz. O que é que você está fazendo? Engraxando a minha espada. Pronto. Vamos ver o quão eficaz são as fórmulas do tio Vesemir. Thank you.
rei dos lobos ficará zangado. Os pais costumam enviar seus filhos para seguirem os doces? Às vezes enviam os filhos. Às vezes vão em pessoa. Eles voltam? Não. Por que voltariam? Eles têm comida de sobra no final da trilha. Você vai na frente. Está com medo? E você? Não. Eu também não. O quê? O rei dos lobos. Você acredita em mim agora? Acredito. Esconda-se. Você acabou com ele. Nunca vi nada como isso na vida. Menina, pode sair agora. Vamos! Você teve sorte por termos vindo por este caminho. Encontramos alguém com bem menos sorte na floresta. Deve ser o Yahen. A gente estava voltando de Centro Bosque quando a besta atacou. Consegui fugir, mas o Yahen... Quanto à pequena, nenhum detalhe. Você tem ataduras em casa? Bebida alcoólica? Ele me feriu com as garras, infelizmente. Não tenho, senhorita, mas meu senhor é um homem poderoso. Com certeza ajudará vocês. Talvez até lhes dê uma recompensa por acabar com o lobisomem. Certo. Leve-nos ao seu senhor.
quem acreditas ter trazido até mim? Aquela não é minha filha. E a pequena? Também não, merda! Acho que eu reconheceria minha própria filha. Ela pode não ser sua, a mais velha, mas você tem que admitir que há certa semelhança. É espantoso. E aí, alguma chance de eu receber aquela recompensa? Não verás um maldito copo! Suma daqui antes que eu solte os cachorros atrás de ti! Gostaste do ensopado? Muito bom. Obrigada. Eu não comia... Percebe-se. Que bom que gostaste. Pedi que te preparasse um banho para quando terminares de comer e dormir um pouco te faria bem. Gretchka está no aposento atrás da lareira e tu no quarto de hóspede do lado oposto ao da cozinha. Obrigada. Eu... Shh, come. Conversaremos quando tiveres descansado. Assim, ordenei que meus homens a protegessem e deixei-a descansar. E? Ah, essa história fica para outro dia. A garotinha que apareceu com a Ciri, o que aconteceu com ela? Gretchka, ela está sã e salva, ajudando na cozinha. Ciri me contou sobre os pais dessa menina e sobre o que eles fizeram. Decidi não enviá-la para casa. Aqui ela tem comida. Um teto sobre um cantinho aconchegante que é só dela. Não lhe falta nada. O que aconteceu com Ciri? Eu já te disse. Isso é um tópico para outra hora. Eu preciso encontrá-la. Entendeu? Preciso de cada informação que estiver disponível. Claro que compreendo. Porém, acontece que minha esposa e minha filha também estão desaparecidas. Proponho uma troca. Encontre meus entes queridos que te falarei sobre a garota que procuras. Contarei tudo o que sei. A questão é, posso confiar em você? Que garantias eu tenho? Nenhuma! Só minha palavra. E se eu recusar? Só porque não estou com vontade. E me mandaria as favas? Como quiseres. Só que direi o mesmo a ti. Após isso, o que seremos? Apenas dois imbecis de mãos vazias. Pensa nisso como procurar pela tua própria filha. Nesse caso, melhor começar logo. Quando foi a última vez que você as viu? Elas sumiram após a lua nova, como se tivessem sido sugadas pelas sombras. O que quer dizer com sumiram? É precisamente isso. Acordei numa manhã e descobri que tinham partido. Não poderei procurar enquanto não souber qual é a aparência. Tamara, minha filha, fez 19 anos na primavera. Uma rapariga esbelta, deveras alta. Bate no meu ombro. Olhos lindos, verdes como os da mãe. Minha esposa, Ana, já viveu 40 invernos, embora nunca vá admitir isso. Cabelo preto, tão espesso quanto alcatrão, preso em um coque. Você tentou procurá-las? Enviei os homens à sua procura na hora, mas eles não estão preparados para isso. Uma coisa é arrancar tábuas do chão em busca do último saco de grãos de um aldeão. Já encontraram uma pessoa viva, eles só não sabem como. Além disso, Velen não passa de pântanos e florestas lamacentas, com vários esconderijos perfeitos. Se a intenção é esconder alguém, esse é o lugar certo para isso. Este lugar... deve ser difícil ser uma das únicas duas mulheres daqui. Esse lugar? O que queres dizer? Não lhes faltava nada aqui? Fazão para o jantar? Sem problema. Laços azuis de Toussaint? É só pedir. Eu me referi aos seus homens, sua companhia. Tem certeza de que sua esposa e sua filha não estavam sendo assediadas? Meus homens são uma cambada de bastardos, mas eles sabem seu lugar.
Se um deles sequer olhasse torto para Ana ou Tamara, eu abatia ele como se fosse um cão. Alguma coisa estranha aconteceu antes do desaparecimento? Será que elas agiram de forma estranha, fizeram algo estranho? Estranho? Não. Há não muito tempo, os camponeses vieram reclamar que um monstro havia destroçado uma mulher perto do poço. Outra dama havia sido devorada antes dela. Coisas normais em Velen. E minhas mulheres, Ana, quieta como um túmulo, como sempre, e Tamara, ocupada com suas coisas, nada típico. Talvez tenham sido sequestradas. Você tem algum inimigo? Nenhum digno de nota. Apenas baderneiros inúteis e camponeses irritados. Nenhum deles se atreveria a levantar um dedo contra minha família. Qualquer já o fez, come terra desde então. Precisarei saber muito mais do que isso. Posso ver os aposentos delas? Para quê? Preciso de pistas. Qualquer coisa na qual me basear. Não hei de deixar um estranho colocar as patas nos pertences delas. Quer ou não quer que eu as encontre? Quero. Então deixe-me trabalhar. Certo. Só que hei de ir contigo. No momento, as portas estão trancadas. Quando bebê, minha filha amava os animais. Uma vez ela viu uma cabeça de veado na parede. Sabe o que ela perguntou? Não faço ideia. Papai, o corpo daquele veado está do outro lado da parede? Está vendo? Que troféu! Parece que encheu a cara ontem de noite. Sinto dó de qualquer desgraçado que machucá-la. Será esfolado. Chegamos. Droga! Emperrada de novo. Nosso dormitório. O quarto de Tamara é lá. Tenta não bagunçar nada. Para o retorno delas, quero que tudo esteja como deixaram. Castiçal de madeira. Haste quebrada. A parede tem uma cor diferente. Costumava ter alguma coisa pendurada aqui. Talvez aquela pintura é do tamanho exato. O barão e sua esposa parecem bem felizes. O que é isso? Ah... Fico pensando quem é que teria o interesse de esconder esse buraco e o que há do outro lado. Flores frescas. Ele espera que voltem a qualquer minuto. Quanta esperança. Está ficando interessante. O pedaço de madeira parece com a haste daquele castiçal. Isso não é nenhuma coincidência. A briga pode ter acontecido aqui. É melhor procurar por pistas. Restante do castiçal e manchas de vinho. Alguém quebrou uma garrafa. Detusan. Sim. Ervelusse. O cheiro ainda está vivo. Imagino para onde me levará.
o restante do castiçal e manchas de vinho. Alguém quebrou uma garrafa. Detusan. Sim. Irvelusse, o cheiro ainda está vivo. Imagino para onde me levará. Quero olhar o aposento ou não. Incenso e uma chave antiga. O que será que ela abre? Erva doce, sândalo e alguma outra coisa. Açafrão? Bem feia para uma boneca. Do tipo que a gente alfineta para machucar alguém. Hã? Bem feia para uma boneca. Do tipo que a gente alfineta para machucar alguém. Terminou, mas posso tentar achar outra coisa. Madeira de spruce. Tem cheiro de incenso de zimbro. Algum tipo de talismã popular para proteção. A pergunta é, contra o quê? Acho que não vou encontrar mais nada por aqui. Bom, tragam o Manco. Acho que o Manco está dormindo. Bem, acho que você vai ter que ir lá acordar ele, não é? Já cansou de bisbilhotar? O patamar inteiro está cheirando a vinho. Sabe de alguma coisa sobre isso? Deve ter sido um dos rapazes. São todos uns beberrões. Oferece ervilúcia aos seus homens? Ah, droga! Devo ter derramado. Havia dito que estava embriagado naquela noite. Qual o problema? O castelo inteiro cheira a vinho. Encontrei indícios de conflito no aposento. Você sabe algo a respeito? Conflito? Do que estás falando? Alguém foi atacado. Provavelmente sua mulher ou filha. Quem quer que fosse tentou se defender com um castiçal. Deve ter errado o agressor e perfurado a parede no processo. Eles brigaram também. Eu não sei nada a respeito disso. Naquela noite, eu estava bêbado. Não me lembro de nada. Acordei e elas haviam sumido. Duvido que vocês fossem os únicos no castelo. Talvez um dos seus homens tenha ouvido alguma coisa. Eu perguntei 3 vezes àqueles bastardos se eles tinham visto ou escutado algo. Mas nada, nenhum deles. Encontrei uma boneca no quarto da Tamara. Me conte sobre ela. O que poderia haver de tão interessante uma boneca, bruxo? Parece que ela pode ter sido usada para algum tipo de magia negra. Onde a Tamara a conseguiu? Magia negra? Enlouqueceste! Eu que fiz para ela. Ela já tinha passado por 4 ou 5 invernos. Estávamos em Vizima, em dia de comércio, e minha filha viu a feiticeira Triss Merigold. Insistiu em ter uma boneca igual a ela.
Eu não tinha dinheiro para um negócio daqueles. Então fiz a boneca com minhas próprias mãos. Isto, atriz? Sem querer ofender, mas você não é muito habilidoso com as mãos, hein? Que tal pegares uns pedaços de madeira e trapos para ver que representação de uma mulher adulta conseguirias criar? Reconhece este amuleto? Sim. A Ana começou a usá-lo há um tempo. Alguma ideia de onde ele veio? Nenhuma. Tem alguma bruxa ou adivinha na região? Um curandeiro. O velho Hanzinza mora perto do Ramo Negro e tem uma adivinha em Centro Bosque, mas não sei muito sobre ela, pois está aqui há pouco tempo. Se Ana fosse atrás de alguém, seria do curandeiro, não da mulher. A Ana tinha medo de estranhos e forasteiros. Talvez eu tenha que conversar com esse curandeiro. Conselho de amigo. Não é fácil falar com ele. Corre a boca miúda que ele matou o próprio pai com um machado quando era jovem. Depois ficou biruta. Agora dizem que ele vê fantasmas e desposou a própria cabra. Não estou interessado nos passatempos dele. Só quero perguntar sobre o amuleto.